Fala, Aline, Guilherme. Eu separei aqui o projeto de vocês em algumas disciplinas, tá? A gente vai falar sobre automação de iluminação, posteriormente sobre a automação das cortinas e dos ar-condicionados. Vamos falar de toda a parte de rede Wi-Fi e câmeras. Isso é importante, hein? É importante. Vai pegar na casa inteira. Com certeza, te garanto. A gente sofre com a internet. É uma das maiores reclamações e chamados que nós temos aqui. Isso é uma curiosidade. A internet, para você fazer uma boa internet, você tem que ser cabia tudo, né? Tem que ser tudo cabeado. Tudo cabeado. Para você garantir a velocidade máxima, ela sai do roteador principal lá da internet da provedora e ela chega nas anteninhas, né, distribuídas pela casa. Cabia por cabo. Exatamente, tudo cabeado. Então, dessa parte da internet, a gente vai ter um local onde será instalada essa provedora de internet. E dali, a gente vai estruturar todos os equipamentos da rede. Para quê? De maneira cabeada, a gente vai chegar desse roteador principal nosso, chegando até as antenas e também até as TVs. E agora a gente vai falar sobre automação de iluminação, né? Esse assunto ele é bem importante porque, né? Hoje, quando a gente vai em uma residência, às vezes você tem aquele conjunto de luzes. Só que às vezes a gente liga tudo ou desliga tudo. É. Então, assim, você tem até uma situação do ambiente, porém, com a automação de iluminação, aquele mesmo ambiente ele pode ter várias utilizações, né? Por exemplo, Suzuki, cheguei em casa. Pô, é o dia a dia, eu não quero ligar todas as luzes. Eu quero ligar as luzes de apoio e luzes que me levem até a cozinha, meu quarto, a minha sala de TV. Então, dentro dessa noção da automação de iluminação, a gente consegue criar esses cenários. Então, uma situação é uma situação de dia a dia. A gente pode valorizar uma situação mais para festa, né? Para você valorizar quadros, valorizar alguns ambientes em específico. E é um trabalho bastante importante que a gente vai fazer com o Danilo, né, de fazer todo esse estudo, né, o estudo dele, né, do luminotécnico, e aí nós vamos fazer toda essa parte desses cenários, né, de ligar alguns circuitos, dimerizar outros. Né, que né. Legal. E a gente pode determinar cenário 1, 2, 3, 4 e imediatamente muda o cenário. Isso. Exatamente. Esses cenários eles vão estar disponíveis nos botões na parede, ou eles vão estar disponíveis no aplicativo, ou por comando de voz. Aí depende do jeito que vocês melhorem, assim, se habituarem. Tá? Que legal, quer dizer que se eu falar lá, ambiente festa, ele liga todas aquelas luzes. Exatamente, você vai chamar o assistente de voz, que ou é a Google ou a Alexa, e vai falar, Alexa, ativar alguma coisa. E aí ela já vai ativar aquele cenário para você. Que legal. Então é muito interessante. Essa parte da integração entre o Light Designer e a automação, ela é muito importante porque você tem um profissional que está fazendo todo esse estudo da iluminação, né, do ambiente, luz natural, luz artificial, e aí a automação ela agrega nesse quesito, que é unir todo esse estudo e aí criar os cenários de acordo com cada necessidade. Então é importante essa integração entre todos os profissionais aí. Vamos falar também sobre outro assunto que é bem importante, que é a climatização, né? Sim. Então, sobre a parte de ar-condicionados e cortinas, né? Por quê? Existe essa situação, a gente está em Ribeirão, é uma cidade bem calorosa, e às vezes você quer ter esse conforto de sair do escritório e já chegar com a sua casa climatizada. Então, isso você também pode acionar fora de casa, né? Além disso, o que é muito interessante também falar da automação, é que você também consegue criar as rotinas. Então, se você já tem uma rotina, uma necessidade de, nossa, eu gosto de chegar em casa nessa temperatura, eu gosto de dormir com essa temperatura, e geralmente às 3 horas da manhã eu já quero desligar tudo. Você já cria essas rotinas na automação e a casa ela já vai executando tudo isso conforme a sua necessidade. Que legal! E você tem, então, como na automação, não somente pedir para ligar naquela hora, mas deixar um tempo. Por exemplo, você programa para um timer. Isso. Ai, que legal! Exatamente. Quer dizer, de madrugada, na hora que o quarto gela, eu quero que desligue. Você já pode mandar desligar num determinado horário. Se eu quiser, por exemplo, que a luz acenda na hora que eu quero acordar. 8 horas da manhã, meu quarto vai acender. Ele acende. Exatamente. E puxando o gancho, o que é um conceito muito legal que a gente está trabalhando também? A automação das cortinas, venezianas e blackouts, elas são interessantes porque a gente consegue controlar o nível de abertura dela. Você pode abrir só um pouquinho, ou você pode abrir metade, ou abrir 100%. Que legal! Ou seja, a casa ela pode se tornar realmente o seu despertador. Então, olha, vamos pensar mais além. Você tem lá um despertar às 7.
você já pode abrir 10% da sua veneziana, né, que é aquela persiana embutida, você sobra aquela luzinha só para entrar aquele início de claridade. Bom, para mim resolve, para ela eu preciso de um... Você podia botar um copo d'água assim e jogar, e jogar automático o copo d'água, senão eu não acordo. Um balde d'água em cima da pode cama. Pode abrir tudo, pode abrir as janelas, não adianta nada. Não, mas é muito legal. Eu, por exemplo, quando eu acordo, se abrir as janelas e entrar a luz, eu desperto melhor. Quer dizer que, imagina, eu dormindo, gente, olha que sonho, lá deitada, aí começa a abrir aquelas janelas, assim. Ah, gente, é detalhe, muito filme, né? Já pode abrir as cortinas, já pode ligar um som, já pra você já despertar naquela energia maravilhosa. Já rock and roll logo de manhã. Oh, ai, eu vou querer isso. Imagina eu dormindo, a cortina abre, começa a vir aquela música. Gente, é já... muito cinema, é muito filme. A gente já... Não, não é cinema, é realidade. E a gente vai trazer isso pra vocês. É, eu sou da geração que assistia os Jetsons. Então a gente imagina que as coisas do futuro, elas estavam tão longe. Era coisa de filme, de cinema. E quando vai chegando pertinho da gente, é encantador, assim. Porque você vê que é possível, é viável. Poxa, eu dentro da minha casa, entrar, chegar lá, o ar-condicionado tá ligado, mudar a luz da cor da piscina. Ah, é muito legal, né? Realmente, eu sinto que não só compõe o sonho e o desejo da casa como um todo, como realmente... É o futuro hoje, né? E agora a gente vai falar sobre a parte que também encanta bastante os clientes, que é a parte de entretenimento, né? A parte de sonorização, de fazer aquela sala de cinema. Legal. Maravilhosa! Né? Não, essa parte é bem legal. Aqui, ó, eu vi que vocês dedicaram um escritório e um home cinema embaixo. Acho que ficou uma situação legal, porque assim, um dia que vocês quiserem aumentar para assistir um filme igual ao cinema mesmo, vocês vão conseguir... aumentar sem ter tá problema isolado. Com o vizinho. Exatamente. Legal. Então, pra cá, eu imaginei em fazer um sistema de telão. Né? Como é uma área de home, a gente pode trabalhar com uma tela enorme, tela fixa, pra você não ter que gastar duas vezes, né? Com a tela e o projetor e legal. O telão. Uhum. Então, já trabalha com a maior tela e com o projetor, tá? Uhum. Olha, a automação que não pode faltar é a sauna ligada e a chopeira gelada. Agora... O entretenimento é bem legal, né? O cinema é o que a gente mais aproveita na casa, eu imagino. Então, eu curto bastante o cinema, a gente assiste sempre, acho que vai ser bem legal. Aqui também eu pensei, eu vi que vocês têm uma área muito legal de living e jantar, né? Eu vi que tem o pé direito. Então, a gente vai avaliar se a gente vai colocar essas caixas de som no pé direito ou em áreas onde o forro é menor, né? Então, isso é algo que a gente vai decidir juntamente com o arquiteto. É, porque é bem alto o pé direito. E, ó, antes de vocês terem falado, eu já tinha pensado nesse ponto aqui. Então, tá vendo? Eu vi que ele pensou. Então, ele é que é o cara que entende de televisão. Aonde tem que pôr? Aqui é uma sala de apoio. E sabe por que é legal ter essa televisão aqui? Às vezes, vocês vão estar aqui curtindo a toda a parte de futebol. Às vezes, você vai estar avô, avó ou parentes querendo assistir outra coisa. Verdade. Então, é uma sala de apoio. E as crianças vão estar ali no home cinema assistindo o filme e pode ter outras pessoas aqui curtindo a piscina. Então olha só que legal, com imagem e som a gente também consegue criar vários ambientes. Legal. Pra agradar aí a grande olha só, você pôs né? Criança, futebol, vovó. Parente, amigo. Cara... Suzuki. Suzuki, obviamente. Nossa senhora, desde o bebê até o vovô, tá todo mundo na televisão, cada um no seu canto, cada um no seu quadrado. E para os quartos a gente vai fazer assim a previsão futura para ter também caixinha de som. Né? Porque é legal, né? Você tá ali. Ah, não, mas tem que ter caixinha de som. Sem vai ser ter. Futura. Então, no seu quarto com certeza. No das crianças, talvez em um momento mais oportuno, quando elas estiverem mais crescidas. Né? Dá para colocar no banheiro? Também. Tomando tá previsto banho? Aqui, ó. Banheiro. Espetáculo. Já vi aquela banheira lá, vai ficar sensacional. Nossa. E relaxar lá na hidro. Aquele ai, som. Que delícia, né? Aspiração central. A central de aspiração, ela vai ser instalada lá no depósito, né? Porque é o local mais distante, né? Então não vai ter problema de ruído. E a gente vai preparar toda a infraestrutura pela residência, né? O importante ressaltar é que a gente tem três tipos de tomadas. A primeira, que é a mais comum, é a tomada de parede, no qual a gente vai pegar essa mangueira de aspiração e conectá-la na parede, né? E o legal dessa mangueira é que ela tem 9 e 11 metros. Então olha só, a gente consegue aspirar um lugar bem amplo, né? Existe uma segunda tomada que é do tipo rodapé,
né, que aí você vai varrer, geralmente áreas de comida, cozinha, gourmet, que você vai cair bastante migalhas e coisinhas pequenas. Geralmente é mais prático você ter uma vassoura de apoio, aí você vai encostar com o seu pezinho no rodapé, ele vai ligar esse aspirador, vai puxar o ar pelo rodapé, você empurra essa sujeirinha e bate o pezinho de novo para desligar. Gente, muito legal! E tem o terceiro tipo de tomada, que é o 2-in-1, né? Que ele serve tanto para você engatar a mangueira, quanto o sistema de rodapé. Esse é o mais legal, porque aí você fica com essa flexibilidade de poder, numa hora, usar a mangueira ou usar o sistema de rodapé. Muito legal. Então, isso acho que vai ser bem... Vai ajudar bastante na limpeza, né? Ah, ainda mais que tem a tititica lá, que a solta pititica, a pena. A pititica, tem a pititica. Suzuki, parabéns. Olha, nós estamos muito contentes, né? Eu me sinto super segura. Você fez uma apresentação maravilhosa. Fiquei muito surpresa. Honestamente, me surpreendi, sabia que a gente vinha falar de automação, mas você aí apresentou tudo muito bem explicado. E agora, pô, a coisa pra andar. Como vocês estão de acordo com o que foi explicado aqui? Super de acordo. Atende às expectativas? Super. Super de acordo, então, super seguros. Parabéns, Suzuki. Então, muito perfeito. Legal a sua explicação pra nós. Então, fiquem tranquilos que, a partir de agora, o trabalho é nosso. Ou seja, da Neoside. Fiquei muito satisfeito com a Neoside, fomos muito bem atendidos aqui e estamos muito confiantes no trabalho deles. Esse encontro de hoje com o Suzuki foi muito bom. Eu não imaginava que eu encontraria junto a ele a Neoside. Tanta coisa, a verdade é essa. A gente, quando fala de automação, a gente não imagina o quanto abrange, quantas coisas. E o melhor momento para se contratar um projeto de automação é logo no início da obra. Não da obra especificamente, mas do projeto, né? Quando nasce essa ideia do projeto da construção. Isso porque a gente consegue compreender todas as expectativas e traduzir isso no projeto sem que tenha interferências ou limitações na obra. E eu tô muito animada. Eu te confesso que eu quero ter tudo aquilo que ele falou. Eu espero que a gente consiga, que a gente possa ter tudo isso. Porque, gente, é um mundo encantador. Minha mulher quer tudo, né? Mas nós temos que ver onde cabe o orçamento, porque a obra já é dispendiosa, né? Então, assim, ela vai poder ter tudo ao longo do tempo, desde que a gente deixa a infraestrutura pronta. Ao longo do tempo, a gente vai adquirindo os aparelhos, vai pôr no banheiro, onde ela precisar, onde ela quiser. Existe a sincronia do casal, né? Isso é, assim, muito presente, né? Obviamente, o Guilherme, ele tá um pouquinho preocupado, né, com essa questão do orçamento, né? Porque, querendo ou não, construir é uma situação delicada, né? Ainda mais que você tem um planejamento e, geralmente, ele foge, né? A Lelinha já tá super livre, leve, solta, tá gostando de tudo, quer tudo, né? O que é o caso sempre mais maravilhoso, né? Que realmente é quando o cliente dá a oportunidade da gente mostrar o potencial que tem a automação, assim, o céu é o limite. Então, certeza que, assim, a casa vai ficar espetacular, né? Ainda mais nessa sincronicidade que os dois têm. Tô muito ansioso para ver a casa pronta. Corelo, é o seguinte, essas uma, duas, três, né? Quatro e cinco opções que você colocou de tomadas externas, uhum. Eu achei ótima essa solução. Tem uma observação, é que eu achei que o trocador de calor, você me disse que o arquiteto que te orientou para ficar nesse canto, mas eu acho que a gente podia discutir com o Adriano da Zen Lazer, porque ele ficou muito longe da piscina. Você deve ter uma perda por conta disso, não tem? Tem uma perda de eficiência. Isso aí, no final das contas, vai repercutir no custo da energia, porque você vai ter que consumir. Quem paga a conta da energia sou eu. Então vamos transferir isso para cá para ficar perto da piscina? Sim, aqui ele vai ficar mais eficiente. Exatamente. Ele fica no cantinho e depois a Heloísa acha uma
um arbusto ali para tampar ele, porque ele tem que ficar ao relento, ele tem que ficar externo. Né? Perfeito. Aqui na área de serviço, a Lelinha estava querendo trazer as máquinas para do lado da pia, porque aí toda a área molhada fica do lado de cá, e ali faz uma bancada e área seca e área molhada separadamente. O que você acha? Eu acho válido, acho bem interessante. Uhum. Mas nesse caso, se for esse mesmo caminho, a gente tem que trabalhar conjunto com o pessoal dos planejados. Certo. Essa informação tem que chegar a eles e tem que chegar no André. Ok. Arquiteto, para a gente poder conseguir compatibilizar todos os projetos. Okay. Na Florença, a gente já fez esse comentário. Então, daqui a pouco a gente vai ter os projetos de armário e a gente consolida então essa situação, ok? Perfeito. Outra coisa que eu acho importante a gente voltar a conversar com o André é porque como o quarto de vocês parece um aquário, a gente não tem parede. Você tá falando que o meu quarto é um aquário? Uhum. Mas meu signo é peixes. Então vai... eu acho que é por causa disso que o André fez um aquário. Vai funcionar. Eu precisava ver como é que vai resolver o ponto de televisão. Algum sistema que venha do teto, que a televisão seja lift, que abaixe, suba. Porque a gente não tem como vir nada do piso nem de parede. A ideia deles é colocar um lift que vem do teto. Eu, na minha ideia, não tinha nem televisão no quarto, porque eu não gosto de televisão no quarto. Certo. Mas a minha mulher não quer, ela quer a televisão. Acho que é isso, né, Corel? Tá bom. A gente podia ir lá embaixo ver a questão da saída do esgoto. O que você acha? Perfeito. Corella, a ideia é isso aqui, né? Aqueles pilares lá, aquele último pilar, repetia aqui. Uhum. Mas como nós definimos por essa cortina de estacas, tá vendo as estacas, ó? Elas até estão sobrando um pouco, teoricamente. Já vai ter que encher ou cortar, mas enfim. Mas ali não tem problema encher. Eu consigo, a gente consegue fazer aqui. A gente faz o esgoto por baixo, tubulação de água pluvial por cima. Uhum. Só que a gente tem aquela interferência daquele pilar lá. Chegar lá vai ter que ter uma caixa de passagem, por exemplo? Não, a caixa de passagem a gente vai ter aqui e vai ter no pé depois do arrimo. Ah, tá. Lá você faz um 45 graus e sai de lá. A gente tem que fazer um 45 para evitar entupimento. Certo. Tá? Mas como a gente vai ter uma caixa de passagem aqui e outra ali, qualquer problema fica fácil de manutenção. Então esse tubo desce aqui, é isso? Na verdade ele vai ter que passar. Vamos ver a altura da viga lá de baixo. E o banheiro lá de baixo? O banheiro lá de baixo... vai ter que ser através de um recalque. Ah. Vai cair numa caixa ali e vai ter uma bomba que vai jogar para cima. Ele vai jogar nesse mesma tubulação que vai vir? A gente joga na mesma caixa. Uma nova, joga na mesma caixa. Na mesma caixa. Mas vai ter que ser através de bomba. Vai ter que ser através de bomba. Ele não dá para sair de gravidade. Por gravidade, não. E a gente consegue sumir com a tampa, tudo, esconde no jardim. E aqui não tem problema de engrossar, porque eu vou engrosso até numa certa altura da passarela, por exemplo. Uhum. Então aqui vem, tem um dente e... Sim. Isso. O dente pode ser no nível da passarela. Acho que fica mais discreto. Fica mais discreto. Fica parecendo que é um detalhe, né? Uhum. Escondeu tudo. Então tá solucionado? Acho que é o melhor caminho. Uhum. O melhor caminho que nós temos. Beleza. É uma solução fácil e atende bem. Então tá aí, filho é seu. Tá, joia. Cuida dele. Vamos ajustar essas coisas do projeto. Tá certo. Qual é a paixão do brasileiro? É o churrasco. É a cervejinha do final de semana. E para isso, as maiores encomendas dos projetos é o tal do espaço gourmet. A área de churrasco, o antigo quintal. Como eu vou ocupar? Vai ser embaixo de uma sombra? Vai ser embaixo de um alpendre? De um telhado? Ou uma área climatizada? Esse é o debate. Mas além disso, o que vai? Vamos colocar a churrasqueira? Vamos colocar a chopeira? Vamos colocar a cervejeira? Que tipo de banco? Que tipo de cadeira? Então, a partir de agora, nós vamos entrar nesse debate.